Salve, meus lindos! Pra quem não me conhece, sou o Shig. Pra quem me conhece, eu também sou o Shigo, beleza? E hoje eu trouxe um gameplay brabíssima do melhor Akshan do mundo, cara. Esse coreano aqui que tá atualmente mestre na solo queue, 60 jogos, 69% de win rate. Vamos ver o meninão em ação e vamos ver o que ele tem pra oferecer pra gente, beleza? Deixa eu só botar aqui o nick de todos pra aparecer aqui, família. Pra gente já poder ir de dali no Dele do Derek Johnson. Ah. Vixe, esqueci como que bota, cara. É interface, né? Interface. Aqui, interface. Um nome de invocador. Aí sim. Bora de dado então, família. As unhas que esse sapequinho, esse salafrário, esse safadinho tá usando é presa-ataque, presa de espírito, lenda da linhagem, golpe de misericórdia, osso revestido e golpe de escudo. Beleza? Tá me dando de exauste e flash. E vamos ver ele em ação aqui. Tá bom, rapaziada? Quero dar um aviso bem claro aí também para você que tá a fim de ganhar umas skinzinhas ou um passe de RP, cara, quer ganhar um RPzinho grátis. Seguinte, me chama agora no Instagram, beleza? Meu Instagram vai estar tá aí no primeiro link no comentário fixado. Totalmente de graça, o RP ele é dado por mim mesmo, tá bom? Então pode confiar, selo Xigão de qualidade. Então é isso aí, mano. Quem chamar pode ganhar, quem não chamar não vai ganhar. É a vida, como a vida segue, é como a vida faz, é como a vida flui, beleza? Então é isso aí. Quem avisa amigo é, quem não avisa não é. O Qzinho dele ali vai e volta, né? Num danozinho honesto, um dano bom. A passiva dele aqui é muito interessante, cara. Porque quando ele dá três tirinhos, né? É, cada terceiro acerto ali, ó. Causa um dano extra, ele ganha shield. E o mais interessante, a mecânica mais legal do Akshan que eu acho, é que quando você bate, se você ficar parado, você dá dois tiros. Beleza? E se você no primeiro tiro, depois do primeiro tiro você se mexer, você ganha move speed extra. Então, mecânica muito interessante. O seu querido W, a gente já sabe como que é, né? Quando um aliado morre, quem matou o aliado se torna um canalha! E você, ao matar ou ganhar assistência em um canalha, você ressuscita quem foi morto pelo canalha! É, mano, vai achando que é daquele jeitão. Vai achando que o pereguedinho sou do peregue do que foi peregado. É o que eu sempre digo. Cuidado com essa lançona aí da Nida, hein? Pode vir aqui na. Daquele jeitão, mano. Como já diria, né? Bora de Dali aqui, então. Gameplayzinha boa, gameplay honesta até o momento. Vamos ver o que o Akshan foi pra lá. Foi pra cá. Foi pra lá. Bora de Dali. Ah, lembrando vocês também que hoje, né, às 1 hora da tarde, vai ter livezinha aqui no YouTube. Ai, meu Deus do céu! É verdade, cara. É verdade. Ok. Ah, interessante do bumerangue, do Akshan, é o que ele solta, é que enquanto for pegando em alvos, ele vai indo mais longe, né? Então isso é bem legal. Ele tá querendo não deixar o Wave chegar ali na torre, né? Pra que fique mais fácil dele farmar. E vale a pena, porque ele não vai perder tanta vida. Tá vendo? Dá dois tirinhos. Opa! Ok, aqui ela tem flash, vai flechar. O Nunu flechou logo atrás. Flash da Tian também, garantiu a primeira kill. Muito dano pra cima da Nida e a segunda kill tá garantidíssima, cara. E mandou ali o um joinha ainda, daquele jeitão que o brasileiro gosta. Eu sei que vocês gostam, família. Eu sei que vocês gostam. Beleza. Vai dar o Bzinho aqui agora. Bzinho bom, B honesto. Vai fechar aqui também a botas da velocidade, né? E rapaziada, aproveitando o embalo aqui, só pra dar um aviso bem rápido. Pra quem não sabe, guys, eu tenho um canal chamado Salve, meus lindos, que é meu canal de gameplay, tá bom? Ele vai estar aí na descrição, tá bom? Junto com o último vídeo, Cartus Mid é o novo meta. Então o que você tem que fazer, cara? Vai lá no último vídeo do Cartus Mid é o novo meta, que é o link que vai estar na descrição do meu canal de gameplays. E lá nos comentários, comenta o seu nick no LOLzinho, tá bom? Que vai ter um sorteio de RP, beleza? E aproveita também, deixa o like e se inscreve no canal, tá bom? Então é isso aí, cara. Quem avisa amigo é. É só os RP grátis. Só o sorteio, tem tudo aqui. Ó, gankzinho bom ali pro bot, gank honesto. Vai pegar aqui por trás, ó. Acabou errando o Q. Porém, a Lulu não tem flash.
É, aí é aquele abraço. Gank bom, rotação boa, rotação honestíssima, beleza? Deu muito bom, cara. Ah, o quando ele tá camuflado, ele também ganha regeneração de mana perdida. Que legal. Ah, mas só se mover a canalhas? Legal. É isso, família. Tô melhor. Tô bem. Tigão vive. Vamos ver aqui. Beleza. Vai garantir aqui agora o dragãozinho da massa. A equipe azul derrotou o dragão. Vamos vendo. 75 de farm ali contra 68. O farm é muito bom, cara. As falas axianas também são muito boas, né, cara? Ok. Neutralizado. Tá puxando aqui a wave mid. Foi mal, rapaziada. Tô tossindo bastante ainda, mas tô tentando sempre mutar aqui pra vocês. Pegou a primeira barrigudinha mid. Por muito tá sem mana, né, cara? Tá rolando a doideira aqui no bot. A doideira vai se desenhando. A Soraquinha trollou, cara. Vai que você vai ter que dar B. Tá com 2.200 gols na bag, já fechou ali o arco escudo imoral, né? Que é como esse item deveria ser chamado. É um item muito desonesto. É um item que dá um shield absurdo. Dá uma um lifesteal brabo. E agora eu tô contando jogar de Axiom Mid, hein, cara? O bonequinho parece ser muito honesto, mano. Divertido, né, cara? Ah, uma dica sobre a ult dele, família, que tem muita gente que não sabe. Quando ele tá preparando pra ultar e dá a rajada de tiro, se você ficar atrás de minions ou atrás da torre, você não toma o dano, tá, da ult dele. Então, é sempre uma dica que assim, eu gosto de reforçar, né, pra vocês aqui. Porque, às vezes, tem gente que não tem tanto conhecimento, às vezes não tem tempo pra saber tudo sobre o campeão. Beleza? Aqui, ó. Ó, ultou ali. Ótimo. Isso também pode ficar na frente da ult, tá? Do Axiom, que nem a Caitlyn. Que nem da Caitlyn, né? Beleza. Quando ele mata, também reseta o E, né? Beleza. Só não sei se assistência também. Deixa eu dar uma verificada, mas eu acho também. Ou não? Não, acho que é só matando, hein? Fechou aqui agora a grevas do Berserk. Tá aí o bonequinho bom pra se jogar, hein, cara? Nossa. Por que a Kiana não pegou o bagulho pra poder ficar invisível? Opa. Já era. Cara, ele toda hora tá na rotação, tá ligado? O cara rotaciona muito, brother. Tá, o Nuno tá tankando ainda, que maravilha. Que maravilha, cara.
Mas aí o Aphelios também trollou o que trola, né, cara? Trollou absurdos ali, cara. Tá, vai martelando aqui a torre do bot, né? Pegou duas barrigudas. Nesse momento do jogo ele tem 2.500 de gold à frente da Kiana. Que é uma quantidade interessante, né? Ó, ele tá aqui muito bem, cara, ó. Escondidinho aqui. Oi. Acho que ele foi muito cedo, talvez era pra esperar um pouco, né? Mas vai dar tudo certo, Ah, parece que a assistência também reseta o E dele. Talvez ele tenha inspirado o Nunu, né, chegar. Acabou indo muito cedo, mas de restante, ótima rotação. 6/0/7, cara. E o Akshan foi bufado, né, desde que chegou ao LoLzinho. O boneco antes não tinha dano nenhum, agora já está com um danozinho interessante. Vamos ver, tá esperando o gold pro item? Ah, bom. Fechou aqui agora a coletora, né? Que é um item honestíssimo. Que quando o alvo tá com menos do que 5% da vida, se eu não me engano, eu vou confirmar aí pra vocês, você já mata o cara. Se você causou um dano a ele, infligiu algum tipo de dano, e ele foi com menos do que 5% da vida, ele morre de imediato. Tá bom? É isso mesmo. Nossa, deve ser insuportável jogar contra... Deve ser não, né? É insuportável jogar contra a Kishan, né, cara? Deve ser explodido, é. É o esperado, cara. Não tem nem sentido isso aí. Não teve nem sentido esse TP, cara. Por mais que seja um tanquente... Contra 5 inimigos, amigo. Aí, aquele abraço. Aqui na furtividade. Entrou aqui, matou a Lulu. Opa, meu amigo. Será que mata o Pog? Claro que mata, olha esse dano. Rapaz! Arautão no Mi. Será que não dá pra finalizar porque não tem minion suficiente pra isso, né? O inibidor da equipe vermelha foi destruído. Ah, a equipe inimiga se rendeu. Covardes! Então é isso aí, família, sem tirar nem pôr, sem botar nem colocar, tem pra vocês uma gameplay do melhor Akshan do mundo, achamos ele. Pô, não esquece de se inscrever no canal, esquece de sentar o dedo no like, hoje 1 da tarde tem livezinha aqui no YouTube, tamo junto, os meus mais sinceros e singelos, valeu, irmão.